Muito bem, então vamos começar. É difícil encontrar na história do jornalismo do Rio Grande do Sul alguém tão completo e que tenha demonstrado a sua competência com tanta plenitude como foi o Bacchieri. Inteligente, muito dedicado ao trabalho, fazia as coisas com alma, ele se colocava inteiro naquilo que estava fazendo. A rigor eu nunca tracei na minha vida assim um rumo. As coisas, às vezes, se decidem quando eu chego na encruzilhada. Ele era uma pessoa que motivava, provocava. Ninguém ficava acomodado quando o Bacchieri entrava, porque ele não deixava a gente se acomodar. A atividade jornalística foi, para mim, um estimulante permanente na vida. Eu tive duas faculdades. A maior foi o Correio do Povo e a segunda foi a Assembleia Legislativa do Estado. O Bacchieri deixa uma lacuna grande. São poucos aqueles que estão ligados à cultura, à história do nosso Estado. Um homem público de qualidades que hoje quase não se encontra mais. Não se faz política só sendo vereador, deputado ou governador. A pessoa pode fazer política sem ser coisíssima alguma. O Rio Grande tem uma dívida de gratidão com o Bacchieri, que nunca desejou retribuição nem reconhecimento.